Você já aprendeu aqui no canal o que é o diabetes e quais os prejuízos que essa doença traz para sua saúde? Agora eu vou revelar para vocês 5 sintomas que podem indicar que você está desenvolvendo diabetes. Assiste até o final porque os dois últimos sintomas são muito curiosos. Não se esqueça de se inscrever no canal para não perder os vídeos exclusivos toda segunda-feira, sempre com dicas gratuitas para te ajudar a ter mais saúde. Agora eu vou te mostrar 5 sintomas importantes para ajudar você a ficar alerta e prevenir essa doença. Sintoma 1, uma sede gigantesca. Quem tem um açúcar muito alto no sangue, fica com o sangue, digamos, muito concentrado. O cérebro percebe isso e responde aumentando a sua sensação de sede, como se ele quisesse diluir o sangue. E nem toda a água do Rio São Francisco parece ser suficiente. É uma sede sem fim, parecida com a sensação de ressaca. Sintoma 2, excesso de urina. O açúcar alto no sangue faz os rins trabalharem dobrado. Junta isso com aquele tanto de água e é cada xixi comprido que parece que vai secar o corpo. E não dá nem pra dormir direito, isso irrita até um monge Shaolin. Sintoma 3, muita fome. O nosso corpo precisa de energia dentro da célula, mas o diabético descompensado não consegue fazer essa energia entrar no lugar certo. O corpo entende que tá faltando comida, por isso aquela fome de capivara raivosa. Sintoma 4, perda de peso. O diabético passa a perder peso mesmo comendo bastante. Já que o carboidrato da alimentação não conseguiu entrar nas células, o diabético descompensado consome as suas reservas e acaba emagrecendo de um jeito nada saudável. Sintoma 5, fadiga e fraqueza. O diabetes faz com que a pessoa fique sem energia e desidratada, que nem uma uva passa. Dá uma moleza enorme e preguiça até de levantar um garfo. Não é estranho uma pessoa sentir tanta fome e sede, mesmo comendo e tomando água igual hipopótamo? Esses são os 5 sintomas sinalizadores do diabetes. Não deixe de ver os primeiros vídeos dessa série, caso você já tenha esse diagnóstico. Nos próximos episódios eu vou te mostrar como prevenir e controlar essa doença. Um grande abraço e até segunda!